Daí, amigão, gostou do controle? Eu tenho certeza que sim. Eu vou estar deixando para você na descrição do vídeo o link dessa loja aqui, do site da AliExpress, onde você vai poder comprar aí o teu controle aí para você jogar o teu jogo atina aí muito mais barato do que no Brasil. Muito mais barato aqui no Mercado Livre e também ainda muito mais barato aqui nas lojas físicas, né? Que na loja física no Brasil realmente as coisas são muito caras. Por exemplo, se você clicou nessa daqui, se foi esse que você viu, vai ter aqui logo aqui a opção de compra e vai ter todas as informações. Eu vou estar deixando dois links para você, o do controle que você viu e da loja aqui, onde que tem todas as opções do controle. Caso você goste mais de algum outro, né, você viu aqui, ele gostou, mas tem alguma outra preferência, ou que você queira um mais profissional ou um mais em conta, tem a opção aqui também, beleza? Você vai estar aqui embaixo vai ter todas as informações aqui, muito bem definidas aqui. Eu estou usando esse aqui como por exemplo, tá? Mas todas também vai ter informação. Tem a avaliação, tem os detalhes do controle. Você até clicou aqui em comprar aqui, você só preenche ali o jeito que você quer fazer o seu pagamento, escolhe aqui a opção que você quer e pronto. E você vai chegar aí na sua casa, na onde que você estiver, o seu controle, beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários aí que eu vou responder todos, beleza? Como vocês podem ver aqui, tem muito preço baratíssimo aqui para novos usuários. Clica lá e aproveita a promoção aí antes que acabe, beleza? Fiquem todos com Deus aí, que Deus abençoe a vida de cada um e até mais.